Em sussurros a meio luar, a visão estridente de um impacto a observar. A aproximação indesejada voltada numa era onde sorrisos marcavam uma vida de infância. Preso ao tempo, anos se passaram e a dor da perda atinge até hoje tua memória. Ao elevado do submundo, portas negras e janelas parecem ter vidas próprias. Ao obterem o que entra ou sai com uma forma infantil, mas hoje mulher, o passado é uma única coisa que lhe resta. A invocação do mal 11, a comunicação. Pessoal, beleza? Um forte abraço a todos vocês, tá? Pessoal, estou colocando esta fala aqui para vocês como uma abertura, correto? Porque, o que acontece? Esse vídeo, tá? Muito pedido para mim, tá fazendo um retorno nesse local, correto? Aonde pediram, Ulisses, leva o gravador, tenta uma comunicação. Eu levei o gravador, tive uma comunicação sim, tá? Mas a força do local é muito forte, vocês vão ver aí como saiu a gravação. Então pra quem puder tá usando fone, vai estar um chiado forte ali também. Tá um pouco complicado de entender ali. Eu vou estar colocando legenda, espero que vocês compreendam aí. Mas infelizmente o local é pesado, tá? Aonde veio sair dessa forma que vocês vão estar escutando no vídeo a gravação do áudio que eu tentei entrar em comunicação lá no local com o meu gravador. Então vocês vão ver que as perguntas começam ali alta, de repente abaixa, fica chiado. Dá pra escutar. Se vocês prestarem atenção, escutarem bem no celular ou televisão ou qualquer forma de local que vocês estiverem assistindo, computador, onde seja, tá? Se vocês prestarem atenção, vai dar pra escutar a resposta e a pergunta. Só que se vocês estiverem em um lugar e estiver fazendo barulho, vai ser um pouco complicado. Então, tiver num quarto, onde ou com fone, alguma coisa do tipo, vocês vão conseguir entender, tá? E espero que vocês entendam que o local é pesado e que não é fácil. E que acontece as coisas. Pra vocês verem como saiu aí na fita a gravação, tentando entrar em comunicação com o que há nesse local do Invocação do Mal. Espero que vocês curtam o vídeo. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Muitos bichos aqui, pessoal. Muitos bichos sobrevoando, que eu quero dizer, tá? Não é aquela ranzinha ali, não. Também, tá? Eu estou me aproximando aqui, certo? A pedido de muitos, estou trazendo o gravador, tá? Para obter uma comunicação com o que é que esteja aí nesse local, tá? Seja entidade ou coisa satânica, ok? Estou me aproximando do local, tá? Estou gravando com a minha câmera antiga. De vez em quando eu levanto a cabeça aqui, pessoal, pra tá tendo uma visão aqui, entendeu? Porque o local é complicado, tá? Invocação do mal sempre foi invocação do mal. Muitos bichos voando aqui perto de mim aqui, ó. Fumaça do cigarro ajuda um pouco espantando, mas são muitos.
cara, tá desfocando muito aqui, pessoal. Cara, eu não acredito. Tá desfocando muito, pessoal. Eu juro que eu vi alguma coisa ali, ó. Cara, pessoal, a câmera deu uma desfocada, mas... Que sensação. Cara, eu juro que eu vi... Opa, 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 olha ali, olha, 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 olha. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Escuta. Olha isso. Minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Cara, olha o tamanho disso, cara. De novo. Olha isso. Cara, opa, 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 opa. Cara, eu vou deixar isso quieto, pessoal. Eu vou estar deixando isso quieto. Tá? Opa, opa, opa. Olha isso, pessoal. Olha isso. Pra vocês terem uma ideia... Como estou próximo aqui do local. E, e o que eu senti aqui agora. Opa, opa, opa. Cadê? Opa, opa, opa. Cara, não é fácil, pessoal. Imaginar que esse negócio pode estar subindo na perna aí, ó. Ai, me arrepio inteiro. Você é louco. Vou estar afastando aqui de novo. Para quem já assistiu os vídeos aí, ó, Invocação do Mal, tá? Meu sentimento foi muito forte agora, pessoal. Tá? Eu tive a sensação de ter visto algo ali. E a hora que eu me aproximei e dei de frente com aquela cobra outra vez. Cara, outra vez que eu quero dizer pra vocês. Que é a terceira gravação que eu acabo confrontando com um animal desse. É muito perigoso mesmo, tá? Opa, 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 opa. Vou tá dando a volta aqui, ó. Pra quem lembra, a primeira vez que eu gravei aqui, tinha um celeiro aqui, não existe mais. Cara, eu preciso olhar bem ao chão, tá, pessoal? E aqui é um poço, ó. Cara, tem alguma coisa me acompanhando, pessoal. Tá, eu sei das coisas aqui. Eu sei do sentimento que eu tô tendo aqui do local, certo?
Escuta. Cara, tem alguma coisa ali, ó. Tem alguma coisa ali, pessoal. Opa. Cara, impressionante, tá? Olha isso, ó. Eu sempre falo. Quantas gravações eu não fiz aqui e deixei de ver isso. Olha, parece que tem uma criança ali, ó. E essa parte de cima também tá desfocando aqui, pessoal. Calma aí. Olha isso, ó. Aparenta ter uma criança aqui, ó. E aqui também, ó. Os braços segurando alguma coisa. Escuta. Cara, olha isso, pessoal. Eu vou estar entrando rápido aí pra fazer uma comunicação e tentar ser rápido essa filmagem, porque o que eu vi ali não foi bacana, tá? Ai, minha nossa. Tô quase perdendo minha faca aqui, ó. Opa. Eu sei o que eu passei aqui e eu sei das coisas que eu já consegui invocar aqui. E as coisas que eu passei não foram fáceis. Eu vou estar entrando aí, pessoal. Tá? Opa. Tem algo muito próximo de mim aqui. Eu vou estar entrando nesse local. Então é isso aí, pessoal. Vou estar entrando aqui, tá? O cheiro do... Opa. Cara do céu. Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu! Opa! Cara do céu! Ah, tem muito bicho! Cara, agora eu vi.
Pessoal, agora eu vi, eu tenho certeza que a câmera pegou. Se não desfocou, ela pegou legal ali, ó. Pegou legal ali, ó. Eu não vou perder tempo, tá? Ela tá querendo me mostrar algo, certo? Como já aconteceu da última vez que eu estive aqui, onde eu recebi aquilo e fiz o resgate daquela foto, tá? Sobre um passado. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu peço licença aqui novamente. Opa, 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 opa. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Vou estar posicionando a câmera ali, ó. Com o pedestal que eu trouxe, certo? E vou tentar fazer uma comunicação para que ela se aproxime, para que haja algo aqui mais próximo, tá? Que vocês viram o que aconteceu ali, ó. Agora, certo? Eu vou estar pegando aqui, colocando o pedestal aqui, certo? Que eu trouxe aqui comigo. Vou posicionar aqui. Eu vou ter que mexer nele, pessoal. Uma mão só é complicado aqui para deixar a altura e tudo mais, certo? Cara do céu, vocês escutaram isso? Eu falo, pessoal, uma mão só para fazer isso aqui é complicado. Tá dando uma olhada aqui, ó, colocando aqui a câmera, certo? Tô ajustando aqui, pessoal. Cara, tô suando muito. Vou estar trabalhando aqui nessa parte, certo? Nessa parte onde eu vou pedir a presença dela aqui no local, certo? Já deixei as coisas aqui atrás. O gravador e tudo. Só que eu vou estar usando daqui a pouco o gravador, pessoal. Deixa eu confirmar aqui. Eu acredito que deve estar numa posição boa, certo? É isso aí, pessoal. Eu vou estar posicionando aqui o farolete aqui em cima, certo? Tá? Estou posicionando ele aqui com cuidado. Tá posicionado. Sai com cuidado aqui, eu vou desligar a minha lanterna. Aí, ó, tá legal, tá focando legal. Tá? Sai com cuidado aqui pra não pisar aqui no gravador ao lado. Cara, e sobretudo aqui cabe tudo. Com o aparelho aqui também, o K2. Vou estar acendendo e pedindo a aproximação dela, a aparição próxima a nós, certo?
peço. Eu peço o que há aqui neste lugar, o que esteja aqui nesse local, eu peço, nesse momento, que vós se manifeste, que vós apareça, não tenha medo, se aproxime, eu peço nesse momento, o que há de mais forte, eu peço que vós se comunique comigo. Cara do céu, pessoal, vocês não têm noção do que eu vi aqui, ó. Cara, vocês não têm noção do que eu vi aqui. Cara, me arrepiou inteiro. Pessoal, vocês não têm noção do que eu vi aqui, tá? Me fez lembrar uma vez que eu gravei aqui. Me fez lembrar. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Olha isso. Cara, eu vou tirar o pedestal daqui, ó. Deixa o gravador ali, certo? Eu vou estar deixando aqui, ó. Fica mais seguro. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, cara do céu. Ai, ai, minha nossa. Olha isso, pessoal. Cara do céu. Cara, é impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou pegar aqui agora. Vou estar pegando aqui agora, certo? O gravador. Que é a pedido de todos vocês. Certo? Eu vou estar posicionando aqui, ó. Na verdade, eu vou focar aqui, ó. Conectando o microfone, tá? Aliás, eu preciso rever a bateria da pilha disso aqui, ó. Cara, tem muita formiga aqui, pessoal. Eu vou estar pondo um pouco mais ao lado aqui, ó. Certo? É isso. Eu só vou conferir se tá tudo ok aqui. Tá ótimo, não tem nada. Deixa eu ver o tanto aqui, ó. Tá ótimo, dá pra gravar. Eu vou estar tentando fazer uma comunicação, pessoal. Não garanto nada a vocês, mas o que tem aqui
É muito pesado, tá? É obscuro. Opa, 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 opa. Bom, pessoal, eu vou estar... Eu já conectei aqui, certo? Eu tô apertando porque tem muitos bichos chegando aqui agora. Eu tô suando bastante, pessoal. Também não é fácil. Eu vou apertar pra gravar, pra tentar a comunicação. E eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui, que entre em comunicação comigo. O aparelho está gravando. E eu peço nesse momento, que é que esteja aqui, eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Eu gostaria de estar fazendo algumas perguntas e espero que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Escute, você gostaria de se comunicar comigo? O que aconteceu com você? Pode me contar? Você quer me dizer o teu nome? Você está com ela? É você que está com ela? Quero que você mostre sua verdadeira face para mim. O que você faz com ela? Vá embora e liberte essa alma! Pessoal, eu vou estar dando stop aqui, certo? No aparelho, tá? Eu vou estar dando stop aqui no aparelho, tá? Virei ao contrário. E vou estar voltando por aqui, ó. Enquanto isso, acendo um cigarro aqui. Pega até parte de outra gravação. Não. Eu sei pelas minhas perguntas. Só estou voltando aqui a fita, certo? Vou ter que deixar a minha câmera bem próxima aqui. Gravou bastante. Mas eu sei que gravou. Eu consegui escutar. Estou voltando aqui, certo, pessoal? Talvez já tenha andado agora. É isso aí, pessoal. Escutem. Estou tirando a câmera da mão.
Calma, pessoal, saiu muito baixo. Saiu muito baixo. Eu não sei porque dessa vez saiu baixo. Eu vou ter que posicionar o microfone da câmera bem próximo ali, para que vocês entendam. Eu quero que vocês entendam o meu sentimento sobre o local. Tá, eu tô segurando a câmera aqui pela parte de cima, certo? Cara do céu, parece que eu viro aqui, não quer voltar, pessoal. Calma aí. A primeira pergunta não voltou. Pra vocês verem como que é complicado fazer uma gravação num lugar desse. E ainda tem que mostrar aqui, ó. Eu poderia mostrar depois pra vocês, mas eu vou mostrar ao vivo aqui pra vocês. O que aconteceu com você? Pode me contar? Você quer me dizer o nome? Você está com ela? É você que está com ela? Quero que você mostre sua verdadeira face para mim. Vai embora, liberte essa alma. É isso aí, pessoal, foi dado stop aí, tá? É impressionante, porque até eu tô pingando suor. Opa. Porque até o áudio do gravador saiu baixo. Eu não entendi. Mas se eu puder tá pegando esse áudio aqui, ó, e jogando no computador, pra vocês escutarem melhor, tá? Sem tá sendo captado pela câmera, eu mostro pra vocês, certo? Eu sei que voz está aqui próxima a mim. E eu peço nesse momento. Opa. Eu peço nesse momento que voz apareça pra mim nesse momento. Eu peço que voz apareça pra mim nesse momento. Cara do céu, olha isso! Cara do céu! Cara do céu! É isso aí, pessoal, tá feito. Vou tá pegando aqui, ó, o tripé aqui. É isso aí, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.